Bom dia, pessoal. Vamos para mais um resumo da obra nesta manhã de 5 de, do 7 de 2023. Olha só, a sessão asiática toda para baixo por conta de preocupações lá na China de crescimento, enfim, né? Os futuros dos Estados Unidos também operam em baixa nessa volta do feriado e está todo mundo esperando a ata da última reunião do Comitê do Mercado Aberto, do FOMC, que vai sair hoje às 15 horas. Né? Vamos ver o que remete a aumento de juros. Está todo mundo acreditando em 0,25% aí de aumento, tá bom? É o que está precificado o mercado, mas enfim, toda vez que sai isso, o mercado fica de olho, tá? O petróleo é, de certa forma, estável. O WTI sobe, o Brent cai. Daqui a pouquinho eu falo os indicadores. E o minério de ferro subiu 0,73% lá em Dalian. Nada muito complexo na agenda de hoje. Não dá para ficar inventando muita notícia, um dia meio morno depois do feriado, mas então nós vamos às bolsas aqui, ó. Vamos lá, Nikkei caindo lá no Japão 0,29%. É, Hang Seng uma queda na China expressiva de 1,57% em Hong Kong, em Xangai uma queda de 0,68% na China, né? Os índices futuros, o S500 operando 0,45% negativo, e o S30 0,43% negativo. O STX 100 caindo 0,50%, pessoal. Na Europa, operando a 0,63%. Caindo bem na Europa também. O petróleo, como eu disse, o WTI subindo 1,88%, o Brent caindo 0,36%. Difícil acontecer isso, cada um por um lado, né? Em relação às ações, a Vale caiu 0,50% ontem. Conjuntura aí de dólar e cotação do minério. Braskem subiu muito bem, 5,36%, por conta da negociação lá dos 10 bilhões. Banco do Brasil caindo 0,64%. O Bradesco também cai 0,55% na data de ontem. Tá? No calendário de econômico, como eu disse, às 15 horas, tem ata de reunião do FONC, pessoal. Tá bom? Então, eu sou Marcelo Campi, esse foi o resumo da ópera. Balança, mercado! Balança!